metal mineira que desde 84 só canta em inglês. Bom, traduzindo, aí vai um bate-papo com Sepultura. A gente está aqui em estúdio com o Sepultura, que está lançando CD novo em meados de março, o Nation. E o grupo está se apresentando no dia 19, sexta-feira, no Rock in Rio. Como é que vai ser o show? O que, vocês prepararam? Ah, o show vai ser uma prévia da turnê Nation, vai ser o começo dessa turnê, então a gente vai tocar algumas coisas novas e os clássicos do Sepultura, que senão a molecada lincha a gente depois do show. Eu li numa entrevista que o Andrés dizia que essa era a melhor época para estar se lançando um CD. Eu queria saber assim, por que, que é a melhor fase para o grupo estar lançando um CD novo? Acho que para o Sepultura e para o estilo de música do Sepultura é uma fase boa, que acho que a música pesada tá pegando um pique de novo lá fora. Eu acho que para a gente é perfeito. Em 91 nós lançamos o Arise também no Rock in Rio. Rock in Rio. E acho que tem essa similaridade agora. Acho que é uma época boa pra gente, mano. De tal Derek também, é o segundo disco que ele tá com a gente. Tá mais entrosado com a banda, com todo mundo. É, começou a escrever o disco desde o começo, coisa que não aconteceu no primeiro disco que ele gravou com a gente. Então acho que a gente tá bem mais confiante, mais organizado pra lançar um trabalho novo. Right now I feel really comfortable playing all the new songs and working together as a band from the very beginning. That was something that was different and against. And now I think we have even more material with me and even the old stuff that's great to do, and we can mix it together and it actually can form a great show. Que é que o Sepultura quer assistir no Rock in Rio? O que eu quero? Eu queria ter assistido Sting, mas não deu pra ir. Queria ter assistido Foo Fighters, que eu nunca assisti, mas também não deu pra ir, que a gente tava preparado. E eu vou tentar assistir o Iron Maiden, que eu nunca assisti na minha vida. O que, que você pretende ver? Você está acompanhando, eu sei que você viu pelo Multishow, inclusive, os shows. Um pequeno protesto aqui do Igor, que não tem Multishow. Mas, André... O Multishow está dando 10, meu, tá passando o festival ao vivo inteiro. Até o atraso do Axl Rose, os caras passaram, que foi inacreditável. E, pô, tá maravilhoso. Acho que é uma opção perfeita, assim, para quem não foi no festival. Nation, love us.